Então, item 17, o processo 48.500, 16.95, 2013, 65. Petição interposta pela Jauru Transmissora de Energia SA para invalidação do despacho 4.135 de 2013, que não conheceu do recurso administrativo interposto em face do AI 1.032 de 2013 da SFE, o qual aplicou penalidade de multa em decorrência da verificação do cumprimento do cronograma executivo da implantação do segundo circuito em 230 kV da linha de transmissão Vilhena, Pimenta Bueno, Ji-Paraná, Ariquemes, Samuel, em instalações associadas nas subestações Vilhena, Pimenta Bueno, Ji-Paraná, Ariquemes e Samuel. Diretor relator, doutor André Peptoni, informo que a pedido de sustentação oral. Em 10 de setembro de 2013, a SFE lavrou contra a Jauru Transmissora o auto de infração 1.032, aplicando-lhe multa pelo descumprimento ao cronograma de implantação do segundo circuito em 230 kV da linha de transmissão Vilhena, Pimenta Bueno, Ji-Paraná, Ariquemes, Samuel, e instalações associadas nas subestações Vilhena, Pimenta Bueno, Ji-Paraná, Ariquemes e Samuel. Inconformada, a transmissora apresentou recurso administrativo, considerado intempestivo pela fiscalização da ANEEL em juízo de reconsideração. Em 18 de novembro de 2013, fui designado por sorteio como relator da matéria. E na 40ª reunião pública ordinária de 2013, que foi realizada em 3 de dezembro, a diretoria colegiada da ANEEL acompanhou a área técnica e decidiu por unanimidade não conhecer do recurso administrativo por considerá-lo intempestivo. E sequer a análise de mérito na qualidade de relator eu fiz. E mantivemos a multa de R$ 123.853. E, resignada com a decisão da diretoria, a transmissora gera uma decisão em última instância, porque a multa foi aplicada pela superintendência, o recurso analisado pela diretoria. Então, a transmissora protocolou em 26 de dezembro um pedido de invalidação do despacho 4.135. E, por solicitação dessa relatoria, a Procuradoria Federal da ANEEL, por meio do parecer 160 de 2014, analisou juridicamente o processo e recomendou dar provimento ao pedido de invalidação do despacho, para conhecer do recurso administrativo interposto contra o auto de infração. E, seguindo a análise, a Procuradoria entendeu que no mérito deveria se negar provimento. E também por solicitação dessa relatoria, a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, mediante a nota técnica 107 de julho de 2014, analisou o mérito do recurso administrativo interposto contra o auto de infração 1.032 e também, no mérito, recomendou sua manutenção. Em 12 de agosto de 2014, para possibilitar exame mais minucioso dos autos e aprofundar a discussão acerca de mérito diante das alegações apresentadas pelo representante da Jauru Transmissora aqui da tribuna, quando de sua sustentação oral, esta relatoria retirou o processo da pauta da 29ª reunião pública ordinária da diretoria. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Alan Heinen Alves, representante da Jauru Transmissora de Energia SA. Boa tarde a todos, doutor André Peptoni, demais representantes da mesa, demais presentes. Com a breve síntese aqui exposta pelo doutor André, fui eu que estive presente aqui usando a palavra para expor aqui as angústias que a Jauru vem sofrendo ao longo de 2 anos no julgamento desse processo. Eu pretendo ser aqui um pouco mais breve e objetivo do que fiz da outra oportunidade, e até refraseando alguns, até meu outro colega que estava aqui ocupando a tribuna, falando de risco ambiental, e os diretores aqui presentes ressaltaram a importância para o empreendedor e para os investidores da discussão da alocação do risco ambiental, para justificar que a Jauru, como falado anteriormente, na anterior apresentação que aqui ocupamos a tribuna, ela é realmente uma concessão atípica. Tanto é que no voto do doutor Jurosa, quando ele relatou o caso do reequilíbrio econômico da TE5, ele relatou o único precedente havido desta diretoria na concessão administrativa do equilíbrio econômico. E foi justamente na Jauru. Daí a tipicidade,
que envolve essa concessão da Jauru, que a gente trouxe aqui uma cronologia dos fatos que marcaram essa concessão. O edital de 2006, e naquela oportunidade, tão logo foi arrematada essa interligação Acre-Rondônia pela empresa, a Jauru ela começou a sofrer processos de continuidade advindos do governador do estado de Rondônia. Esse caso é amplamente discutido aqui nessa agência, que levou, no modo de 2 anos de discussão, chegando a 3, a avaliar um pedido de reequilíbrio econômico, que foi justamente o que o doutor Jurosa relatou como precedente na fundamentação do voto dele da TE5, fazendo com que essa concessão realmente tivesse esse caráter de atipicidade. Né? Naquela oportunidade, quando essa agência julgou favorável o pleito de equilíbrio econômico, o relator, na época, votou que isso se tratava de um fato do príncipe, que era uma atividade da administração pública que prejudicava a concessão da licença ambiental. Então, não é um caso de risco ambiental de uma área ordinária ou que o órgão ambiental exerceu demasiados condicionantes ou algo assim. O processo ambiental, de licenciamento ambiental nessa concessão, ele nunca andou. Né? Ele foi o governador, através da concessão dele de poder de polícia, ele simplesmente sentou em cima do processo. Ele foi hierarquizado em várias instâncias institucionais, até que, em negociação política com o presidente da República, foi emitida uma medida provisória, posteriormente convertida em lei, e recompondo as receitas do Estado e ICMS. Aí sim o processo foi retomado. O processo foi retomado em dezembro de 2009, com a emissão de uma LI, que o doutor Tiago Correia, diretor, ressaltou a resolução CONAMA 237, a primeira licença de instalação emitida nesse processo ela foi emitida em descompasso com a legislação. Ela foi descumprida o prazo de exíguo de 13 meses de construção, né, previsto no cronograma de concessão, do contrato de concessão. A LI foi emitida em 12 meses. Né, ou seja, por si só ela já nasceu com vício de validade. Em agosto de 2010, essa agência reconheceu que a Jauru teria direito ao reequilíbrio econômico, embora não tenha quantificado. A quantificação vem em dezembro de 2010. Esse fato, da tribuna que nós ressaltamos com o doutor Pepitone, ele relatou aqui que tirou o processo de pauta para maior, para melhor análise. Acontece que, posteriormente, quando a Jauru teve a sua RAP quantificada e o reequilíbrio econômico já com essa devida correção, ele voltou na Secretaria do Meio Ambiente, da Secretaria de Estado de Meio Ambiente de Rondônia, para requerer uma nova LI, já com a estabilidade política regularizada, podendo aí sim mobilizar e fazer o projeto. Foi quando aquela secretaria falou, não, o processo está 4 anos parado, a gente precisa restabelecer um novo processo. Né? Então, o que a Jauru, a angústia da Jauru, nesse momento, é que ela nunca teve a estabilidade política necessária para construir naquele Estado. Né? E ela só passou a ter primeiro, num primeiro momento, quando teve a sua RAP quantificada, isso foi em dezembro de 2010, e ela entende que nesse momento, que passou como se tivesse sido um novo contrato de concessão assinado, um novo termo ACO. Né? É isso que a gente briga, que seja submetida à análise dessa diretoria, que seja realmente ventilado o que a Jauru está aqui expondo, que ela não tinha condição de... Isso foi reconhecido por essa agência quando analisou o reequilíbrio econômico. Em julho e agosto de 2011, foi quando a Sedan efetivamente emitiu a LI e a SV, respectivamente, dando aí para a Jauru a condição de dar continuidade ao seu projeto. É. Nós vemos hoje em dia, trazendo para os dias atuais, que 18 meses, né, em 2006, numa região remota, Amazônia Legal, como é a região norte, a região onde passa essa linha de transmissão da interligação Acre-Rondônia, a dificuldade de mobilizar, que essa dificuldade se perfaz até os dias de hoje. Né? Já foi ventilado aqui outras vezes também o leilão da semana passada, da deserção aí de 5 lotes,
e que a mídia especializada já relatou, em entrevista de alguns senhores, a dificuldade de mão de obra para esse lote. Você imagina Jauru, né, de uma concessão com prazo de 2006, restabelecendo a obra em 2011, tendo que mobilizar, montar canteiro ao longo de 800 quilômetros numa região remota, e ainda assim construir e terminar a obra dentro do prazo que era exequível, que foi dentro do prazo do cronograma. O que a gente está pleiteando aqui não é um reequilíbrio econômico, não é qualquer outra discussão que não seja homologação, considerando todas essas circunstâncias políticas, que infelizmente a SFEA não considerou, ela considerou simplesmente que o risco ambiental é uma área ordinária. A procuradoria, com todo o respeito que a gente nutre por ela, ela seguiu essa linha. O que a gente está submetendo a essa análise colegiada é que seja levada em conta essa consideração, a consideração da atipicidade que foi com a concessão da Jauru. Né? A partir do momento que a Jauru teve a segurança jurídica necessária, ela efetivou, né, com todas as circunstâncias, de uma obra numa região norte, que é uma região inóspita, uma região remota, né, uma região absolutamente complicadíssima de construir. E ela terminou. Terminou a obra, tempo e modo. A linha está em operação, o sistema está interligado. Então, o que essa transmissora está pleiteando aqui da tribuna para uma análise que seja efetiva, como a diretoria sempre faz, é que seja contado o prazo de 13 meses, a homologação dessa data, a partir da data de agosto de 2011. Foi quando, efetivamente, o Estado de Rondônia deu condições da Jauru terminar a obra, e assim ela fez. Né? E caso não seja esse o entendimento de Vossa Excelência, que seja considerado o prazo de 18 meses, um prazo absolutamente inexequível para os dias de hoje, mas que a Jauru cumpriu a partir de 2011, que seja considerado a partir de dezembro de 2010, foi quando a ANEEL quantificou a RAP em decorrência desse equilíbrio econômico. Né? A Jauru aqui está pleiteando, tentando ser de forma mais objetiva. E caso não seja esse o entendimento de uma dessas duas alternativas, a gente submete também para uma nova discussão, que se for de entendimento do relator, tentamos algumas vezes algumas reuniões com ele, não foi possível, a gente entende a demanda que essa agência está sofrendo, mas a Jauru está à disposição para analisar melhor e está à disposição para prestar o tipo de esclarecimento, estando aqui fazendo esse pleito, né, pedindo deferimento dessa medida. Obrigado. Procuradoria. A Procuradoria examinou o caso por meio do parecer 160/2014, tendo opinado pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Aqui foi examinada uma questão preliminar sobre a tempestividade do recurso. Seguindo a linha de outros precedentes, a Procuradoria entende que o recurso deve ser considerado tempestivo, pois o auto de infração foi enviado para o endereço errado da concessionária, bem como não há nos autos o aviso de recebimento do AI. No mérito, a Procuradoria considerou que a não conformidade foi comprovada, devendo ser mantida a penalidade. Bom, senhores diretores, na primeira parte do voto, eu faço uma análise no que diz respeito ao pedido de invalidação. Isso já foi explorado na sessão anterior e o procurador já se manifestou. E a conclusão é que, de fato, o endereço estava errado, algumas outras questões formais não foram observadas. Então, para não prejudicar o direito de defesa do agente, assim como é praxe nesse colegiado, nós entendemos o recurso, então, como tempestivo, e diante disso temos que invalidar, né, a decisão tomada anteriormente pelo fato de ter considerado o recurso, então, tempestivo e sequer ter avaliado o mérito. Então, já passo à leitura do parágrafo 15 do voto, onde a gente vai tratar agora dos argumentos de mérito. No recurso administrativo, a Jauru não questionou o atraso, mas justificou o descumprimento ao cronograma, alegando que decorrera de óbices impostos pela Secretaria de Estado do Desenvolvimento Ambiental de Rondônia no processo de licenciamento ambiental do empreendimento. Sustentou que a emissão da licença de instalação, além de sofrer atraso muito superior aos usuais, fora emitida por prazo de 12 meses insuficientes para a realização das obras, e que questionara o órgão ambiental estadual quanto ao curto prazo concedido, contrário à resolução CONAMA número 237/97. Argumentou que não seria correta a justa posição do prazo de 13 meses, fixado no cronograma ao anexo contrato de concessão número 1,
ao despacho número 2396/2010, que reconheceu o direito à recomposição do reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão, para então exigir a conclusão do empreendimento em 4 de outubro de 2011, como fizera a fiscalização. Defendeu que, como fora necessário obter a nova LI, o correto seria exigir a conclusão do empreendimento em 18 meses após a obtenção da LI e da autorização de supressão vegetal, em 1º de agosto de 2011, pois somente nesse momento obtivera a necessária segurança jurídica para a conclusão do projeto. Da exposição de motivos do auto de infração 1032, transcreve-se os seguintes pontos. Então, a área técnica pondera que a diretoria entendeu que a transmissora não fez errado ao esperar a decisão dessa agência sobre o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro para dar início à implantação do empreendimento, tendo assim considerado que a decisão da ANEEL sobre o reequilíbrio por meio do despacho de 2.396, que foi publicado em 25 de agosto, e dessa data acrescentou-se 13 meses indicados no contrato de concessão, considerados para efeito de análise do atraso para a conclusão do empreendimento. Então, pondera a área técnica ainda que, assim, em consonância com o disposto pela diretoria da ANEEL no processo de fiscalização anterior, será considerado que a transmissora dispunha de 13 meses, mais 9 dias para a conclusão do empreendimento, após a decisão sobre o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro. Isso resultaria, então, no prazo de 4 de outubro de 2011. E conclui a área que configurou-se, então, um atraso para a entrada em operação comercial de 499 dias. Verifica-se, senhores diretores, que a fiscalização, atenta ao que já decidira este colegiado, excluiu da contagem do suposto atraso do empreendimento o período no qual a transmissora aguardava a decisão quanto ao pedido de reequilíbrio econômico-financeiro. Entende-se, todavia, que a área de fiscalização não aplicou a melhor técnica ao considerar que o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro fora definitivamente decidido pelo despacho 2396 de 17 de agosto. Justifica-se o entendimento com base no fato de que o despacho 2396 apenas declarou o direito à transmissora ao reequilíbrio ao seu contrato de concessão, mas não o estipulou de maneira líquida e certa, ou seja, não quantificou, haja vista que se limitou a fixar os critérios para a realização dos cálculos de recomposição da RAP. Foi um dos pontos muito bem abordado na última sessão que esse processo esteve na pauta. Com efeito, apenas mediante a edição do despacho 3.862, que ocorreu em 14 de dezembro, a diretoria colegiada então decidiu definitivamente o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro da transmissora para alterar a RAP estabelecida no contrato de concessão número 1 para 32,52 milhões, com um acréscimo de 6,88% na receita associada ao trecho norte, cujo atraso foi objeto de autoinfração em exame. Acresce-se ainda que o despacho 3.862 de 2010 foi objeto de retificação por meio do despacho 185 de 2011. Esse despacho, que foi então o último despacho que traz a informação sobre o reequilíbrio, ele data de 25 de janeiro de 2011, então, mediante o qual o valor da nova RAP foi então estabelecido de forma definitiva. Por considerar que somente após a fixação monetária do reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão seria exigível a realização de investimentos, julga-se que a execuibilidade da operação comercial do trecho norte do empreendimento deve ser alterada de 1º de agosto de 2012, ou seja, 18 meses, que é o prazo estipulado no contrato de concessão, então, após do momento que se divulgou a receita, que foi 25 de janeiro de 2011, por meio de um ato da ANEEL, que é o despacho 185 de 2011. Assim, por observar o termo de liberação do ANS, que atestou a integração do trecho norte ao Sistema Interligado Nacional em 14 de fevereiro de 2013, fato não questionado pela recorrente, conclui-se que o atraso na operação comercial do empreendimento foi então de 197 dias, e não de 499, como considerou a área de fiscalização. O que a relatoria está propondo é que esse prazo passe a ser contado não do momento em que foi decidido que a empresa teria direito ao reequilíbrio, mas sim do momento em que foi estabelecido o reequilíbrio, que era o momento em que a empresa teria de fato as informações para poder fazer seu cálculo, estabelecer TIA, avaliar se de fato estava adequado o processo. Não se considera razoável a alegação da recorrente de que deveriam lhe ser concedidos 18 meses a partir da LI para a conclusão do empreendimento.
Isso aqui é um ponto da discussão dos dois processos anteriores. A questão ambiental tem cada dia ficado mais intensa nos processos de licenciamento de linha de transmissão. O aparelho regulamentar hoje ele é muito severo em colocar que o risco ambiental é completamente do empreendedor e não dá margem a tratamento nesse sentido. Então, diante disso, a exemplo até dos outros dois processos, a gente não considera razoável essa alegação. E justifica-se o entendimento, pois o contrato de concessão número 1, que estabeleceu originalmente o equilíbrio econômico-financeiro da avença, fixou o total de 18 meses para a conclusão do empreendimento, nele incluindo o prazo para a obtenção das licenças. Dessa maneira, ao ser estabelecido o equilíbrio por meio do despacho 185, deve-se exigir tão somente a conclusão das obras no prazo de 18 meses, sem qualquer dilatação da obtenção da licença ambiental, até porque o contrato original não tem essa previsão, nos 18 meses contando a obtenção da licença. Acresce-se que as alegadas dificuldades extraordinárias impostas pelo órgão ambiental estadual se encontravam, quando da edição do despacho 185, já equacionadas, cabendo a recorrente obtenção do licenciamento, fato afeta ao risco inerente do contrato. Assim, argumentos relativos à necessidade de obtenção de nova licença de instalação não merecem prosperar. E diante da redução do período de atraso de 499 para 197 dias, julga-se que a dosimetria então adotada pela área de fiscalização da ANEEL, ela merece uma revisão proporcional a essa redução. Então, o artigo 15 da 63 estabelece os condicionantes a serem considerados, que é a abrangência, gravidade da infração, os danos dela resultante. E para garantir a aplicação isonômica, a SFE tem uma fórmula em que aplica para todas as concessionárias, é isonômico no valor percentual, o valor pecuniário depende da rol de cada empresa. E logo, senhores diretores, propõe então a redução da dosimetria utilizada no quesito gravidade da infração de 50% para 20%. E para o quesito danos aos serviços e para o usuário, de 50% para 6%. E aqui a gente explica a redução que diz respeito à gravidade da infração, ela equivale à redução de 40% na dosimetria aplicada pela SFE, haja vista a redução de aproximadamente 40% no atraso, que passou de 499 dias para 197 dias. E que o quesito dano para o serviço e para o usuário passou de 50% para 6%, equivalente à redução de 88% na dosimetria aplicada pela SFE, haja vista que a redução de 88% do total das cargas cortadas nas ocorrências a serem consideradas. Ou seja, porque a SFE analisou as ocorrências e considerando que a gente dilatou esse prazo, então 88% daquelas ocorrências consideradas, elas ficaram naquele prazo anterior a essa data de janeiro em que foi estabelecido o último despacho corrigindo o valor da RAP. Então, haja vista que 7 ocorrências com o corte de carga apontada pela FE no cálculo de infração, 6 foram anteriores, então, a 1º de agosto de 2012, data considerada como exigível à operação comercial. Dessa maneira, julga-se adequada a redução da dosimetria final utilizada, que passa então, de 0,28% para 0,09%, percentual muito aquém do máximo do grupo de 1%. A partir de tais argumentos do que consta no processo, voto por conhecer do pedido de invalidação interposto pela Jauru Transmissora, em face do despacho 4.135, no mérito dá provimento ao pedido de invalidação para anular o despacho 4.135, e uma vez com o despacho anulado, conhece-se então do recurso administrativo interposto pela empresa e dá parcial provimento ao recurso administrativo para reduzir a multa imposta pelo auto de infração de número 1.032 para R$ 41.972,62. É o voto. Em discussão. Em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por conhecer do pedido de invalidação interposto pela Jauru, transmissora de energia SEI, face do despacho 4.135 de 2013. E no mérito, dá-lhe provimento para anular o despacho mencionado, 4.135, e, consequentemente, conhecer do recurso administrativo interposto pela concessionária em face do auto de infração 1032-2013 SFE,
que aplicou multa pelo descumprimento ao cronograma de implantação do segundo circuito em 230 kV da linha de transmissão Vilhena Pimenta Bueno, de Paraná, Ariquemes, Samuel, instalações associadas na subestação Vilhena Pimenta Bueno, de Paraná, Ariquemes e Samuel, e dar parcial provimento ao recurso administrativo para reduzir a multa imposta pelo referido auto de infração para R$ 41.972. Próximo item.